Dizem que a mudança que queremos ver no mundo deve nascer primeiro em nossos corações, onde moram nossos sonhos e também a força para transformar a realidade. É por isso que o Goiás Social vem trabalhando de coração e transformando vidas por todo o estado. Com a reforma de casas de diversas famílias, mais de 1 milhão de cestas básicas entregues, além de mais de 5 milhões de reais para agricultura familiar e uniformes e material escolar a mais de 500 mil alunos. Foram investidos 1 milhão e 800 mil reais na geração de empregos e 22 milhões na instalação da rede elétrica dos Calungas. Já são 700 milhões de reais destinados a ações sociais por todo o estado para reduzir desigualdades e devolver Goiás aos goianos. Goiás Social, governo do estado. Agora, a pergunta que vale: 200 mil em prêmios todo mês e 700 mil reais em prêmios no fim do ano. Preparado? Pergunta na tela, CPF na nota? Senhor? Senhor? Hã? CPF na nota? Sim. Sim? Quem pede CPF na nota concorre a prêmios em dinheiro, ganha desconto de até 10% no IPVA e ainda ajuda o seu time do coração. Cadastre-se e peça seu CPF em toda compra. Ezequias Cabeleireiro. Corte masculino, adulto e infantil com certificado do primeiro corte infantil. Conforto, qualidade há vários anos em Senador Canedo. Ezequias Cabeleireiro. Você encontra produtos para calvície, crescimento de barba, pomada modeladora, gel, loção, óleo, shampoo anticaspa e muito mais. Para você proprietário de salão, temos cola higiênica pelo preço de Goiânia. Ezequias Cabeleireiro. Agende seu horário pelo WhatsApp 993539190. 993539190. Ezequias Cabeleireiro. Corte masculino, adulto e infantil. É tempo de se ajudar sem dar as mãos. Neste momento de incertezas e preocupações com o futuro, não está no nosso controle o que irá acontecer amanhã, mas podemos agir para melhorar o nosso hoje. Mais do que nunca, esse é o momento de se reinventar, inovar no trabalho, exercitar a solidariedade, se conectar. A economia, a gente trabalha e recupera. A vida de quem a gente ama, não dá para recuperar. Fique em casa e nós da Turbinete garantimos a sua conexão. Turbinete, conectando pessoas. Manual de apostas Real Bet 365. Passo a passo como apostar. Para fazer a sua aposta é simples e rápido. Confira. Acesse nosso site, realbet365.com. Clique no time que quer apostar. Selecione o dia ou os campeonatos disponíveis em seguida. Clique sobre as cotações dos jogos que deseja apostar. Aumente também suas chances de ganhar clicando ao lado das cotações para ver mais opções de apostas. Pronto! Agora, insira o seu nome e valor da aposta no painel à direita e veja o valor do seu possível retorno. Agora é só gerar o seu pré-bilhete e enviar o código gerado e o comprovante de pagamento para o nosso colaborador. E comece a torcer! Água, né? Porque a gente só lembra da Sanesc quando falta água. O que é
na nossa cidade. Boa noite, Patrícia. É muito interessante esse questionamento, que muitas das vezes a população não consegue ter um entendimento do macro do nosso serviço, né, do serviço que a gente presta para a companhia de saneamento. Então, a SANESC ela é responsável por fazer a captação da água bruta lá no rio, levar até a estação de tratamento de água, fazer o tratamento dessa água e distribuir para os usuários. Quando chega, então, nas nossas torneiras, o trabalho todo da SANESC já foi desenvolvido. Então, ali é o resultado final, é isso? Ali é o resultado final. Quando passou pelo hidrômetro ali, é o resultado final, que é a chegada dessa água na casa dos moradores. E depois de utilizar essa água, é de obrigação nossa também cuidar da destinação dela, no caso, o esgoto. Sim. Que é onde a gente vem uma missão muito grande no município de Sarau Caneiro, que, como eu já te falei anteriormente, apenas 2% da cidade tem esgoto. Exatamente. E agora eu perguntei para o Caína justamente isso. Senador Caneiro, tem esgoto? Você tem esgoto aí na sua casa? Já passou esse processo aí na sua rua? E ele me disse que é apenas 2%. Caína, é apenas 2% da população do Senador Caneiro, então são poucas ruas que já têm esse esgoto funcionando. E como que está esse projeto? Tem projeto? Está em andamento? Como que está isso aí? Patrícia, o Senador Caneiro destoa de todos os municípios do estado de Goiás e do Brasil também. Hoje, uma das regiões que tem o menor índice de atendimento de esgoto é a região Norte e Nordeste, que é aproximadamente 45% do esgoto tratado, e o Senador Caneiro tem apenas 2%. Então, eu costumo falar, hoje o foco nosso é resolver a questão da água, mas o gargalo do município na área de saneamento hoje é o esgoto. Então, o nosso desafio é muito grande no esgoto e tem muitos investimentos a vir por aí para a gente poder resolver essa questão. Então, é o próximo desafio. Quando fala o próximo desafio, Caína, quando a gente vê falar muito em água, a gente acompanha aí nas redes sociais, já vou ver aqui para ver o que o pessoal está comentando, como que está essa questão, ainda falta água? O Senador Canedo, que é conhecido aí, né, justamente pela falta de água. Então, assim, é um problema que não é de hoje, é um problema que já vem de muitos anos, né, e também não só do ano anterior, ela vem, né, uma sequência aí de falta de água na nossa cidade. Esse problema ainda existe? Está perto de resolver? Conta para nós como é que está. Bom, Patrícia, na situação que nós encontramos, a calamidade que estava o abastecimento da cidade, o Senador Canedo hoje não tem falta de água. Para não falar 100%, existem alguns problemas pontuais. Por exemplo, hoje nós estamos com mais de 80% dos nossos reservatórios cheios, então hoje só temos problemas pontuais. Uhum. Como, por exemplo, tivemos hoje, no dia de hoje, nós amanhecemos com falta de água no residencial Paraíso. Uhum. No residencial Paraíso, faltou água. Fomos atrás, encontramos uma sabotagem em um dos poços artesianos nossos, que o pessoal cortou a fiação e roubaram mais de 60 metros de cabo, um cabeamento, que o prejuízo financeiro ele é insignificativo ao prejuízo de falta d'água para a população. Para a população. Né? Para o pessoal da região. Então, assim, mas a grande maioria, a grande população, 98% da cidade, está abastecida com água com reservação. Olha só, Caína, então essa questão da falta de água em Senador Canedo era principalmente por falta dessa reserva, né? Dessa, porque nós temos aí uma caixa d'água ali imensa, são quantos milhões de litros? 10 milhões. 10 milhões de litros, aquela caixa d'água gigante que fica ali no Boa Vista, acho que toda a população conhece. Mesmo com ela, ainda acontecia a falta de água na nossa cidade, ou ainda acontece, por quê? Patrícia, é muito simples entender. Não adianta você ter muita caixa d'água, muito reservatório, uma reservação muito grande, se você não consegue produzir água para poder encher elas. Então, o problema do Senador Canedo é que não conseguia essa produção. As bombas sucateadas, as bombas reservas sem funcionar, uma bomba queimava, demorava 15, 20 dias para poder consertar uma outra. Então, toda essa demora, você diminui o seu poder de produção. Uhum. E você não tem reservação de água bruta, você não tem potência de produzir. Aí você não consegue encher esses reservatórios de maneira alguma. Então, quando nós assumimos a gestão, a primeira coisa que nós fizemos foi diagnosticar qual era o problema do município. E reservatório não era o problema. O município Porque tem bastante grande, né? Reservatórios. Uhum. O problema diagnosticado por nós é a reservação de água bruta e a produção de água, que de é água o potável. Foco principal do plano emergencial que o prefeito Fernando Peloso nos determinou
implementar em prazo de 90 dias. Por quê? Porque esse prazo, esse projeto emergencial, ele tem que ser resolvido antes da crise hídrica. Que é uma crise hídrica que ela vai vir para atingir todo o nosso país, toda e principalmente nossa região. E quando a gente fala nessa ampliação, que aí na nossa produção tem aí umas imagens, né, daquela da patrola funcionando, ô Marcelo, ele vai colocar aqui para nós essa imagem. Essas imagens que são agora recentes, né? Olha isso aí. Isso é aqui, senador Canedo, e o que é? Fala para nós. Isso esse, Patrícia, é plano... item fundamental do nosso plano emergencial. O principal item que nós vamos fazer é a ampliação da bacia do Bom Sucesso. Então, isso aí são a chegada das... tem até uns vídeos que eu te mandei também. Tem, sim, vai passar já. Com as escavadeiras trabalhando. Isso aí está acontecendo agora e vai ajudar nessa captação, nesse aumento de produção de água, senador Canedo, é isso? Nós vamos aumentar a capacidade de reservação de água no Bom Sucesso em mais de 4 vezes. Então, nós vamos ter reservação de água bruta. E mais, nós vamos ampliar as bombas que lá se encontram. Então, nós temos instalado lá na captação, nessa obra, mais de 9 conjuntos motores-bombas novos, todos automatizados com a última tecnologia, com tecnologias de ponta. Essas 9 bombas serão ampliadas junto com essa ampliação da reservação. É uma represa que vai ser ampliada em mais de 4 vezes. Uhum. E também estamos fazendo aquisição de mais de 5 mil metros de tubulação, porque vai ser necessário duplicar as adutoras. Certo. Então, implementaremos mais de 5 mil metros de adutoras para poder conseguir efetivamente aumentar essa produção de água. Uhum. Então, todo esse trabalho, Cainã, que está acontecendo na nossa cidade, que você aí que está à frente da Sanesc, tá aí, é um plano emergencial justamente para trabalhar, não só porque estamos em pandemia, ou principalmente porque estamos em tempos de pandemia. Patrícia, é um problema que nós estamos enfrentando há mais de 32 anos no município de Senador Canedo, um problema histórico. Então, sempre faltou água. Sempre teve a falta d'água, principalmente agora, nesse período de estiagem, período de seca, nessa crise hídrica. Então, foi determinado pelo prefeito para a gente resolver isso daí antes da crise hídrica. Então, ele está querendo resolver antes da crise hídrica. Então, por isso que foi determinado, junto com o Ministério Público, foi feito um termo de ajuste de conduta junto aos empreendimentos para viabilizar financeiramente a obra, que essa obra fosse executada num prazo, recorde, 90 dias de obra. Eu que sou do ramo, sou engenheiro civil formado, é um prazo muito curto para você implementar uma obra tão complexidade. Uhum. Então, esses 90 dias é um prazo muito curto, mas nós temos que resolver porque a crise já está aí na porta. Entendi. Cainã, então, em 90 dias, isso começou, esse prazo, a partir de quando? E quando que vai entregar aí esse reservatório? Depois, eu não sei se a produção tem a imagem bem bonita de um verde com água, que lá é a reserva hoje. Então, ela vai aumentar 4 vezes essa capacidade. Olha isso. Essa é a nossa represa que temos hoje, não é isso, Cainã? Essa é a quantidade de água que a gente tem hoje lá. Que dá equivalente aí 4 mil metros cúbicos. Então, essa reservação aí vai mais que quadruplicar. Então é aí que estão aqueles caminhões trabalhando, aí que estão esses caminhões que irão fazer aumentar essa reserva, é isso? Aumentar essa reserva, Patrícia. Serão mais de 30 mil metros quadrados de proteção vegetal que nós vamos fazer, revitalização e plantio de árvores e espécies da região, para poder proteger esses mananciais. Perfeito. Porque nada adianta a gente desmatar lá para abrir e fazer represa se a gente não proteger as nossas encostas lá com vegetação nativa da região, para poder ambientalmente também seguir todos os critérios e exigências do município. Ô, Cainã, quando a gente fala das responsabilidades aí da Sanesc, né, que é essa, fornecer essa água para a população, o pessoal também reclama muito daquele gás que passa, daquele ar. Cainã, aquilo ali vem na conta, cobra na conta, explica para a população quando tem aquele ar. Passa, vem na conta de água da população o ar ou só a água consumida? Ô, Patrícia, engraçado, né? Isso a gente sofreu muito na época que a gente entrou, porque a cidade faltava água dia sim, dia não, né? Então, quando a cidade tinha esse problema com abastecimento de água e nós chegamos a pegar aqui períodos de quase 15 dias com falta d'água, essa questão do ar, ela realmente acontece. Mas quando acontece e o morador reclama conosco na Sanesc, a gente já manda a nossa equipe técnica ir no local fazer a aferição dessa medição incorreta e já corrige a conta na fatura. Perfeito. Da pessoa. Então é importante que a população aí entre em contato quando houver muito ar saindo aí pela torneira, é isso? Isso, né? Por exemplo. E por onde? Aí aproveitando
aproveitando só já um ensejo para finalizar essa pergunta, onde que eu ligo? Né? Vamos supor, eu cheguei à noite em casa. Então, assim, eu cheguei à noite, 8 horas, que é a realidade da maioria da população. Tem esse atendimento nesse horário? Onde que eu ligo? Como que eu faço? Então, eu tô até pegando o telefone aqui da Sanesc, é no 3512-1456. Não tem horário, é 24 isso, horas? Isso, 24 horas. Você pode utilizar, ele é 3512-1456, se quiser colocar na tarja aí. É importante isso daí, por quê? Porque se o morador, quando você recebe uma fatura lá na sua casa e ela destoa daquela média que você consome no mês, você logo tem que procurar a companhia. E é a instituição normativa nossa lá que você procura a companhia nos primeiros 30 dias antes de vencer a próxima. Certo. Pra gente poder mandar a vistoria, fazer as conformações e regularizar antes mesmo que vença, né? Ótimo. Então, eu não sabia dessa informação, viu? Importante. Então, é 24 horas. Então, mesmo que eu chegue tarde do trabalho, eu tenho algum problema relacionado, uma reclamação, cano estourado, vazamento de água, vazamento das caixas d'água, eu posso ligar, então, em qualquer horário que vai ter um pessoal lá atendendo. Patrícia, nós trabalhamos em sistema de plantão intermitente, 24 horas. Saneamento foi a primeira regra que eu aprendi. Falei, Cainan, vai para o saneamento, é 24 horas por dia. Então, a partir do horário de expediente, nós temos o atendimento lá do nosso pessoal para estar atendendo essas ocorrências, vazamento, rompimentos de adutor e tudo mais. Maravilha. Então, podem entrar. O serviço comercial, parte administrativa, é no horário comercial. Até às 17 horas, isso. No horário da prefeitura, não é isso? Exatamente. E aí tá lá. Então, 35 12 14 06, 24 horas esse telefone, viu, gente? Então, reclamação de água. Faltou água aí no seu setor? Tá faltando água? Liga para saber o que aconteceu, que é o caso, igual você disse, que às vezes é uma coisa rápida. E se não for, o pessoal também vai informar, Cainan? Se não for, o pessoal também vai informar. E a gente faz questão de ter essa comunicação rápida com o morador, porque se tem algum problema, algum transtorno pontual, igual nós tivemos hoje pela manhã no Paraíso, a gente já solta uma nota de esclarecimento avisando a população. Olha, houve tal problema em tal região, isoladamente, a equipe já está no local e dentro das próximas 4 horas vai se normalizar o abastecimento. Então a gente mantém essa comunicação muito rápida com a população. Então é importante que a população também tenha esse contato, né, Cainan? Que vai, busque a informação e até mesmo a reclamação. Falando em reclamação e em população ter esse contato com a população, existe inadimplência? Porque tem a parte da Sanesc que ela tem que trazer aí, é uma questão de saneamento básico, trazer a água para a população, é as suas responsabilidades, né? Os seus deveres. E quais os deveres também do cidadão que usa essa água, Cainan? Olha, Patrícia, a saúde financeira nossa hoje, ela não é das melhores. Hoje, o gasto que a gente tem na companhia, ela praticamente se iguala ou é superior ao que se recebe hoje, muito por conta das inadimplências. Uhum. Então, hoje, a nossa inadimplência, ela está na casa aí de 50%. A cada dois moradores da cidade, apenas um faz o pagamento correto no dia do vencimento. E isso prejudica muito o nosso trabalho. Porque nós fazemos um trabalho muito honesto, muito transparente, a pedido do prefeito Fernando Peloso. E esses recursos hoje, diferentemente do passado, estão sendo bem aplicados, bem direcionados, bem geridos. Então, a gente precisa muito da população nos ajude nisso daí, para a companhia começar a ser autossuficiente para trazer esse retorno técnico e administrativo para a população. Perfeito. Ô, Cainan, então a importância de manter esses débitos aí em dias, porque esse dinheiro ele é retornado para a população. Então eu pago por um serviço, né, que eu recebo, que é a água, que eu espero que receba, que todo mundo agora, pelo menos ninguém mandou aqui, gente. Então, ó, eu falei para vocês, tá faltando água aí. Se ninguém mandou, então, ó. Se estiver faltando em algum lugar aí, você já me avisa aqui pra gente mandar. Aproveita que ele já mandou a equipe lá agora, viu, gente? E então, pelo jeito não, viu, Cainan, que o pessoal tá bem tranquilo aqui, só mandando abraços. E assim, então, é importante a população ter essa consciência, essa responsabilidade, porque esse dinheiro, ele é totalmente investido nesse mesmo saneamento, nessa mesma água, Cainan. Sim, esse retorno, ele é imediato em aquisição de bombas, aquisição de tubulações, em aquisição de novas tecnologias, e para trazer esse conforto para a população, que eu acho que o senador Canedo precisa é que a crise hídrica seja do passado, né, Patrícia? Certo. Então, todas as ações nossas aí é justamente para que 4 anos, quando a gente cumprir nossa meta aqui, nossa tarefa, nosso desafio, que a população de Canedo fala assim, ó, obrigado por ter resolvido uma obrigação de vocês, né?
Kainan, quando você que está aí à frente da Sanesc desde o início, né? Desde o início do ano, de janeiro, não foi isso? Isso. É, tá desde o início aí. Qual o balanço que você faz agora, até agora, em 6 meses de trabalho já, né, à frente da Sanesc, já está colhendo frutos? Como que você vê esse trabalho desenvolvido por toda a equipe, né? Que ninguém faz nada sozinho, mas você à frente dessa equipe, qual é esse balanço? Patrícia, o balanço que eu faço é um balanço positivo. Esse balanço positivo, ele vem muito da equipe que a gente conseguiu montar na Sanesc. A parte de diretoria, todos hoje, eu tenho 3 diretores lá muito importantes para nós, que é o diretor comercial, Carson Honório, o nosso diretor operacional, Arthur Moreira, que tem desenvolvido um trabalho com muita eficiência no nosso setor operacional, tem dominado o setor, e o diretor administrativo financeiro, Gabriel Lopes, também, que tem nos dado essa segurança para administrar, que já vem me acompanhando de outras obras também. E toda a equipe muito dedicada. Então, quando nós entramos, o pessoal falava muito, ah, esse pessoal aí que já está na Sanesc há muito tempo, vai ser muito difícil trabalhar. Muito pelo contrário, são eles que resolveu o problema de água, são eles que trouxe a solução para a cidade e são eles que dão energia para a gente trabalhar. Porque é uma turma animada, é uma turma aí que já tem 15, 20 anos de companhia, que nos dá essa essência. Uhum. E nós temos conseguido muito resultado. Conseguimos, no mês passado, energizar a companhia, 100% isso. Da companhia. O que isso implica, Kainan? Quando a gente fala assim, ó, energizar, o que é, como que funcionava e o que é esse energizar e o que isso traz para a população e benefício para mim, que sou consumidor final aí da água na minha casa? Patrícia, há 5 anos a companhia vinha abastecendo as bombas principais, as bombas de captação de água da cidade, a motores a diesel, a geradores. Isso tinha um custo de aproximadamente R$300 mil por mês. De combustível. Então, assim, deixa eu entender. Essas bombas que levam essa água, elas funcionavam através de combustível. Através de combustível, né? Isso, e aí, esse valor de combustível chegava a R$300 mil? R$300 mil por mês. E isso, para uma companhia que tem quase 50% de inadimplência, é muito custo, representando quase 40% do custo da nossa receita, do nosso faturamento, representava em gasto com óleo diesel. E isso era uma coisa muito absurda, sem falar que você tem um sistema a óleo diesel, é um sistema totalmente inconstante, sem segurança nenhuma. E no mês passado nós conseguimos, o que eles ficaram 5 anos utilizando óleo diesel, com geradores e tudo mais, nós conseguimos em 5 meses energizar. Então tivemos na captação sozinha, retiramos os geradores, devolvemos os geradores alugados, energizamos. Hoje é outro nível. Se você for lá, não tem mais aquela poluição sonora dos geradores. Uhum. Hoje é tudo energizado. Então, hoje a gente paga uma conta de energia que não se chega nem a R$70 mil por mês. Nossa, então uma economia aí, de quase 300 mil. Quase 230 mil reais, mais de R$230 mil por mês de economia. Então, nós estamos falando aí de quase R$3 milhões de economia no ano. Então, assim, são economias que vêm a popular. E a Sanesc sentindo isso no bolso, reinveste isso em tecnologias, em saneamento. Maravilha, então tá aí. Pessoal, só aqui dando boa noite, eu vou mandar o boa noite deles. Anaí Bezerra, que sempre está aqui conosco, daí um beijo pra você, obrigada pela sua audiência. O Osmar Cruz, tá falando assim, a melhor apresentadora do Canedo. Obrigada, Osmar. Gentileza sua sempre, viu? Tá baixo o áudio, o pessoal falando aqui, consertou aí? Patrícia, você tá linda? Obrigada, eu acho ótimo, viu, quando vocês falam isso. A Thaís Castelo também tá dando boa noite, Thaís. O Fidel Ramalho tá dando parabéns, o Cássio Souza dando boa noite, o Edson Silva, nosso conselheiro tutelar, que tá aqui todas as noites, muito boa noite, obrigada, Edson, pela sua audiência. Kainan, o nosso tempo, falar de Sanesc, falar de água, falar de... nós nem entramos na parte do esgoto, viu? Mas porque realmente a gente já sabia que não daria tempo, o nosso tempo aqui passa muito rápido, eu gostaria de te agradecer imensamente por este momento, e eu vou deixar esse tempo para que você faça suas considerações, às vezes algum assunto que eu não te perguntei, que você acha que é importante, que quer informar para a população, este momento é seu. Ah, claro. Só dando um salve aí pro Fidel Ramalho, meu pai. Ele que mandou os parabéns aí. Um grande abraço aí para a região de Aragoiânia. Então, Patrícia, obrigado pelo espaço. Obrigado aqui. Eu quero falar para a população que a Sanesc, ela está de portas abertas. Então, a nossa gestão, por pedido do prefeito Fernando Peloso, exigência e cobrança, é uma gestão muito
transparente. Então, nós estamos dia e noite trabalhando em tempo intermitente para resolver essa questão de água do município. Estamos investindo no município com projeto emergencial, aquisição de bombas, mais de 5 mil metros de adutoras, ampliação das bacias. Nós estamos fazendo isso para resolver o problema de água do município. Então, temos trabalhado bastante. Peço esse voto de confiança para a população, que volte a pagar as contas, que a gente não precise de futuramente cortar essas águas, que ela possa dar esse voto de confiança pagando e a gente investindo isso, e que o problema da crise hídrica seja coisa do passado, Patrícia. E que a próxima vez a gente voltar aqui, os assuntos sejam outros e bola para frente. É isso aí, Kainan. Eu fico muito feliz e muito agradecida por este momento. E a gente, por aqui, a nossa live foi bem super tranquila, quer dizer que está resolvendo. E o nosso desejo é esse, né? Ter um resultado para a população. Por isso esse convite, para que você viesse aqui e falasse diretamente com a população de Senador Canedo, que quer saber o que acontece. Então tá aí, gente, um grande beijo para vocês. Mais perguntas, continue, que depois o Kainan vai entrar lá na live. Se alguém tiver alguma dúvida, alguma pergunta, alguma reclamação, mande, porque com certeza ele tem esse olhar também, viu? Pelo estilo da gestão dele, que as reclamações é o que nos faz crescer, né? Se não tem reclamações, não tem onde, às vezes é onde nós não vemos que a população está vivenciando e que traz e que vai trazer essa melhora, né, Kainan? Então fique aqui o meu abraço para vocês, muito obrigada pela audiência qualificada, a Alessia também que entrou aqui, um beijo para você, pessoal que sempre tá ligadinho, às vezes quando eu chego, que eu vou olhar na live, um tanto de gente que eu não mandei um abraço, mas sintam-se abraçados, eu fico muito grata de ter vocês aqui, e é por vocês e para vocês que nós fazemos essa programação, um jornalismo sério, de responsabilidade e qualidade para nossa população. Um grande beijo para vocês e até amanhã.